Notícia em dois minutos. Já está disponível a consulta do lote residual de restituição do imposto de renda de pessoa física do mês de abril de 2022. Esse lote contempla restituições residuais de exercícios anteriores. O crédito bancário para 210.153 contribuintes será realizado em 29 de abril, no valor total de cerca de 180 milhões de reais. Para saber se a restituição está disponível, o contribuinte deve acessar o site gov.br barra Receita Federal, clicar em Meu Imposto de Renda e em seguida em Consultar a Restituição. O governo federal anunciou nesta segunda-feira o programa Crédito Brasil a Empreendedor, composto por um conjunto de medidas para facilitar o acesso ao crédito a empreendedores de diversos portes. Iniciativa da Secretaria de Produtividade e Competitividade do Ministério da Economia, o programa tem como um dos destaques a medida provisória do crédito, que deverá alavancar 23 bilhões de reais em financiamentos. A MP do crédito altera a legislação que disciplina diversos programas de financiamento público e acesso ao crédito em vigor. Fundo Garantidor de Habitação Popular, Fundos Garantidores de Risco de Crédito para Micro, Pequenas e Médias Empresas e Programa Emergencial de Acesso a Crédito. Outras informações no site gov.br/ Economia. A balança comercial brasileira fechou a Quarta semana do mês de abril, com superávit de 19 bilhões e 260 milhões de dólares no acumulado do ano. Esse valor representa alta de 13,7% sobre o período de janeiro a abril de 2021, pela média diária. As exportações já cresceram 22,5% em 2022 e somaram 93 bilhões 930 milhões de dólares. Enquanto as importações subiram 25% e totalizaram 74 bilhões 670 milhões de dólares. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, América Melo. É notícia em dois minutos.